Conhecido inicialmente como Project White, Darkborn é uma aventura de ação na primeira pessoa com um twist delicioso. Os jogadores controlam um monstro e os inimigos são humanos, poderosos vikings caçadores. É uma espécie de Skyrim, mas ao contrário, em que a besta do jogador, literalmente, terá de fugir e escapar aos humanos. Até agora foi mostrado um extenso trailer onde se vê a personagem a ser perseguida desde bebé enquanto a sua família é assassinada. Quando ainda é jovem, a criatura depende de mecânicas de ação furtiva para escapar aos seus caçadores, mas quando cresce, este monstro torna-se um poderoso predador que repleta poderes e habilidades, sobretudo quando bebe o sangue dos inimigos. O trailer revela uma atmosfera negra, repleta de tensão e é sobretudo muito sangrento, lembrando bastante o tom cru e bárbaro de Hellblade: Senua's Sacrifice. Apesar do monstro ser o protagonista, isto não significa que a abordagem seja propriamente heroica. Para se defender, o monstro irá adotar ataques viscerais, rasgando os inimigos, decapitando-os e até arrancar o seu coração ainda a bater. Em Darkborn, o estúdio The Outsiders faz um exercício de fantasia inversa, tornando os monstros que normalmente perseguimos em outros títulos como protagonistas. A ideia é dar ao jogador um cenário de "e se fôssemos aquele monstro que costumamos atacar?", só porque é uma aberração e que neste caso até é inocente até ser derramado o primeiro sangue. É colocar o jogador num cenário onde os seus pais foram massacrados. O que é que fariam nos mesmos na pele de uma inocente criatura? Ao que parece, no jogo não controlamos apenas uma criatura desde a sua infância a adulto, mas sim múltiplas gerações de monstros que convivem em constante ameaça dos bárbaros vikings, que os caçam e realizam rituais de sangue. O jogador controla três etapas da vida dos monstros: bebé, um jovem guerreiro e um monstro com todos os poderes desenvolvidos. Beber o sangue dos inimigos dará ainda mais poder à criatura. Darkborn ainda não tem uma data específica de lançamento, mas será em princípio lançado em PC, PlayStation 4 e Xbox One.